Se você saber que eu te amo, eu vou te querer. Se saber que eu te quero, eu também vou te querer. Eu te amo, mas agora eu vou mostrar essa bolsinha preta de princesa. Eu vou virar a mais famosa princesa. Minha coroa da Cinderela. Eu sei, sou a princesa mais linda e mais famosa. Me chamo de princesa. Amor, me acredita que eu sei. Agora eu sou amor por você. Eu sou apaixonada por você. Amor, eu te quero, eu vou te querer para sempre.